Konnichiwa, Shoya. Futebol Clube Porto é Yokozu. É desta forma que começamos esta entrevista, com as boas-vindas a Shoya Nakashima, o novo jogador do Futebol Clube Porto. A primeira pergunta é como é que se sente agora com a camisola do Futebol Clube Porto ao peito? É um sonho tornado realidade? ポルトはすごく、好きなチームでしたし、こうやって、今日ユニフォームをこう着て、ポルトの一員になれたのはすごく嬉しいです。Sabe que é um dos jogadores mais desejados pelos adeptos do Futebol Clube Porto, não só de agora, mas de há muito tempo. Isso é importante? やっぱり、見てくれる人、チームもそうですし、ファンやサポーターの人たちがの期待に応えられるようなプレーをしていきたいし、チームの勝利に貢献できるようなプレーをしていきたいなと思ってます。Quais são os principais objetivos, tanto coletivo como individuais, do Shoya Nakashima aqui no Futebol Clube Porto? チームは、どの大会でも、リーグ戦もカップ戦もすべてやっぱり優勝を目指すようなチームだし、優勝しなきゃいけないようなチームだと思うので、それを目指したい。で、個人的には、ゴールとかアシストを多く、したいと思ってますし、楽しんで、自分らしく自分の100%の力を出せるように毎試合やっていきたいなと思ってます。Em 2004, o Futebol Porto teve uma das grandes vitórias em termos internacionais, em Yokohama, no Japão. Temos ali uma fotografia nas costas. O Shoya Nakashima tinha 10 anos na altura. Recorda-se desse jogo frente ao Once Caldas? 実際には試合は見たことはないですけど、ポルトというチームはやっぱり日本でもすごく有名ですし、本当にビッグクラブというのはもちろん知ってました。Para terminarmos, uma mensagem para todos os adeptos do Futebol Clube Porto que estão muito satisfeitos com o ingresso do Shoya Nakashima no Futebol Clube Porto. 僕もポルトに来れてすごく嬉しいので、その喜びをプレーで表現できればいいですし、自分も、楽しんでチームの勝利に貢献できるようなプレーを、していきたいと思うので、見ている人たちも楽しんでもらえたらなと思ってます。